Every day is a good day when I'm with you. When I'm with you. I bought a ticket in the lottery. I picked all the right numbers, got the wrong week. My lady luck is on the losing streak. But it's okay. Pois bem, tá? Então essa história de transmídia, ela, de certa forma, ela sempre existiu. Tá? Para quem mora no Brasil, ou em Portugal, ou num país de tradição católica, nós bem sabemos como a Igreja Católica trabalha muito bem o transmídia. O que é o transmídia? O que é a transmídia ou a transmédia? É passar uma história através de vários canais. Isso é uma super simplificação, tá? Mas que explica. Tá? Na verdade, nos tempos modernos, este nome, narração transmídia, se fez popular por um teórico cultural da UAC, um professor chamado Henry Jenkins. Tá? Então, a narração de contos transmídia, tá? Ou a narração de uma história, através da transmídia ou transmédia, é uma narração que se desenvolve através de múltiplas plataformas. E essas plataformas, na verdade, elas estão ainda se tornando, ainda estão surgindo, estão se tornando mais múltiplas ainda a cada dia. Porque nós temos, por exemplo, a plataforma do vídeo, dos livros, dos meios de comunicação, como o Facebook, todas as mídias sociais, através de jogos eletrônicos, nós podemos ter, por exemplo, eventos como este, evento em direto, e também nós podemos ter eventos presenciais, aqui no Brasil vocês chamam de eventos ao vivo. Pois bem, então o público agora, ele pode experimentar, ter a experiência de uma história saltando, por assim dizer, de um meio, ou de uma mídia, de uma média, a outra. Tá? Então, por exemplo, nós podemos ter uma história, tá? em que parte dela é contada pelo Facebook, nós podemos criar, por exemplo, um determinado personagem que tenha uma página no Facebook. Então, ali ele vai interagir com as pessoas. Ao mesmo tempo, nós temos o diário dele, que quem quiser ler vai ter que comprar o livro. E nós podemos ter um filme baseado em fatos do diário dele. E, ao mesmo tempo, podemos ter um jogo eletrônico em que vamos mostrar quando ele tem que matar alienígenas para salvar Lisboa, que está sendo inundada. Ou seja, nós temos um conjunto transmídia, ou seja, a mesma história contada através de médias, de mídias diferentes. Pois bem, por que, de certa forma, fala-se tanto de transmídia ou transmédia agora, tá? Se, como eu disse para vocês, a Igreja Católica muito já usa transmídia. Tá? Por exemplo, nós vamos à missa, onde se fala da ressurreição de Cristo, nós vamos ver as pinturas na parede da igreja, representando a mesma coisa, nós vamos ver Cristo morto a desfilar pela cidade numa procissão, nós vamos cantar, nós vamos ver o filme, nós vamos ler a Bíblia, vamos ler o livrinho do catequismo e por ali vai. Tá? Pois bem, então, por que embora isso já seja uma coisa tão antiga, agora é que tem se falado tanto, né? Por que surgiu? Tá? Porque, de certa forma, nunca houve um tempo na história humana que houvesse tantos meios de comunicação e, ao mesmo tempo, tantos meios de comunicação fáceis de serem
acessados ou de serem acedidos, como vocês dizem em Portugal. Ou seja, nós podemos aceder a esses meios. Por exemplo, Facebook. Quanto nos custa para mantermos uma conta no Facebook? Nada. Quanto nos custa para ficarmos, como dizem no Brasil, tweetando o dia inteiro? Nada. Quanto custa para nós colocarmos fotografias no Picasa? Se não colocarmos, imagino eu, em exagero. Nada. Quanto custa para colocarmos fotografias no Facebook? Nada. Quanto custa para colocarmos vídeos no YouTube? Nada. Quanto está custando, por exemplo, esta minha conversa com vocês em termos de tecnologia? Que hoje à noite eu estou sozinho no meu estúdio, então se apagarem-se as luzes, a gente vai ter que fazer o nosso encontro no outro dia. Ou seja, eu não estou nem pagando alguém para tecnicamente me ajudar a fazer isso. Eu estou com três computadores aqui na minha mesa, estou lidando com vocês, estou sozinho. Mas quanto custa isso? Nada. Tá? Quanto custaria se nós quiséssemos falar agora pelo Skype, ou até mesmo se eu tivesse que usar o telefone do meu estúdio para ligar para Portugal? Nada. Ou seja, nunca houve tantos meios para nós nos comunicarmos, tantos meios para nós passarmos informação e emoção e conhecimento como existem atualmente. E uma das coisas, por exemplo, que agora sim, o que eu disse até agora não é controverso. Né? O que eu vou dizer agora, talvez alguns de vocês discordem, pessoas já discordaram comigo quando digo isso, é que nunca houve na história humana tantas histórias para serem contadas ou sendo contadas como atualmente. Como é que eu chego a essa conclusão? Tá? Porque, por exemplo, só nos Estados Unidos e o Reino Unido e o Reino somados, tá? Nós temos mais que 300 mil títulos de livros sendo lançados ao ano. Se nós vamos pensar em termos de novela de televisão, não estou falando das novelas brasileiras ou mexicanas ou portuguesas, mas novelas do Paquistão, da Índia, da China, por ali vai, mundo afora. Tá? Quantas novelas nesse momento estão sendo produzidas, estão sendo assistidas? Quantas pessoas assistem uma novela? Tá? Por exemplo, Gabriela Cravo e Canela parou o Brasil para o Portugal. Tá? Esta eu sei, eu estava em Portugal no dia que Portugal parou para assistir Gabriela Cravo e Canela. Uma outra novela brasileira, cujo título agora não me recordo, parou o Brasil para ver pessoas no lixão, no tal do último capítulo, e por ali vai. Tá? Quantos livros do Harry Potter, quantos livros a J.K. Rowling vendeu com a história do Harry Potter? Né? Quantos filmes são feitos no mundo inteiro? Quantas séries? Quantos panfletos? Quantas contas do Facebook? Quantas contas do Twitter? Quantas contas do Picasso? E por ali vai. Outra, né? Surgiu porque, talvez pela primeira vez também na história humana, há tanta coisa acontecendo que a narrativa precisa, de verdade, agarrar o leitor. Tá? Porque imagine o seguinte: vamos fazer uma viagem, digamos, para Portugal, 1890. Eu acabei, digamos, de chegar do Brasil. E aí então eu sento com um grupo de amigos num café em Lisboa para contar a minha viagem. Só o fato de eu ter atravessado o oceano em 1990 e ter retornado e dizer: olha, né, eu vou contar para vocês o que eu vi, eu fui ver a selva, eu vi os índios, eu vi as praias, eu vi a cidade de Salvador, o Rio de Janeiro, um lugar muito bonito, um pouco quente, muito mosquito, etc. Pois bem, todos iam parar, de certa forma, para me ouvir. Eu não precisava, eu não, naquela época, eu não precisaria agarrar o leitor. Só que atualmente não. Né? Nós precisamos agarrar o leitor de uma forma muito especial. Observe o seguinte: se eu quiser informação, se eu sou um português, eu não viajo ao exterior, eu quiser informação sobre o Brasil, basta eu ir à internet e eu tenho mais informação sobre o Brasil do que eu posso consumir em 100 anos. Se eu sou um brasileiro e quero informações sobre Portugal,
Eu posso ir à internet, eu tenho mais informação sobre Portugal do que eu poderia consumir em 100 anos. Então, informação, hoje em dia, não é o problema. Se eu quiser saber, se eu quiser conhecimento, se eu quiser, digamos assim, saber sobre a história de Portugal, eu posso ir à internet, a história de Portugal está toda ali. Se eu quiser saber da história do Brasil, eu posso ir à internet, a história do Brasil está toda ali. Ou seja, conhecimento e informação, né, nós temos gratuitamente. Na Europa, nós temos bibliotecas maravilhosas. Quer dizer, nós podemos, se não quisermos, ir aceder à informação na internet, nós podemos muito bem ir a uma biblioteca e nós temos bibliotecas bem organizadas, nós temos aquelas máquinas com os filminhos, nós temos coisas digitalizadas já nas bibliotecas e por ali vai. Ou seja, nós vivemos numa época em que o conhecimento e a informação é gratuita e acessível a todos. Entretanto, tem uma coisa que não é acessível a todos, que é a emoção. Então, o que nos restou agora, nesse século XXI, nesse início do século XXI, é a nossa capacidade de poder contar alguma coisa, e isso que a gente contar, emocionar a pessoa que nos ouve. Então, aí sim, a pessoa vai dizer, é mesmo, né? Como é que é? Ah, conta mais. Então, eu quero saber o que tu sentes, eu quero saber o que tu pensas, eu quero que tu me ajudes a mudar a minha história, porque se eu mudo a minha história, eu sou capaz de mudar a minha vida. Ou seja, as narrativas, então, no século XXI, elas têm que agarrar o nosso interlocutor, agarrar a nossa audiência de alguma forma. Tá? E a gente acha, assim, que agarrar a audiência é uma coisa muito complexa, tá? E, na verdade, não é. Vamos pegar um exemplo. De um website. Tá? Nós temos, por exemplo, o hipertexto. Porque, se eu estou lendo, se eu estiver a ler no meu Kindle, por exemplo, eu leio muito no meu Kindle Fire. Então, estou a ler um livro, e o livro normalmente está em texto normal. Tá? Eu sempre digo que parece um pergaminho, né? Porque com o dedo. Posso fazer o meu texto subir ou descer ou passar para os lados. Pois bem, texto normal. Mas se eu quiser, né, isso acontece muito comigo, que atuo em línguas diferentes, né, de vez em quando eu me deparo com a expressão que eu não sei. O que que eu faço? Eu passo o meu dedo, aumento, toco no dicionário e a partir dali o dicionário abre uma determinada página. E aquela página, se eu vejo que tem fotografias, eu posso aumentar a fotografia. Se eu vejo que tem um filminho relativo àquilo, eu posso ver o filminho. E por ali vai. Né? Então, uma coisa tão simples quanto ler um texto normal, né, já nós temos todo um processo de transmédia ou de transmídia. Ou seja, quando eu penso que eu, há uma semana e pouco, eu estava em Londres. E eu estava a reler Shakespeare. E eu estava a reler Shakespeare cravejado de hipertexto. Uma coisa absolutamente maravilhosa. Ou seja, era Shakespeare, e eu pensava, eu estava com um amigo, e eu dizia para ele: isso, olha, né, se Shakespeare se deparasse com isso, né, era Shakespeare e ao mesmo tempo. É uma coisa extremamente avançada. Basicamente, cada palavra, cada sílaba, cada rima, tudo aquilo eu podia experimentar de uma forma nunca experimentada antes. Inclusive, uma das coisas oferecidas por esse processo de Shakespeare Transmídia era que eu podia colocar esse tipo. Vou pegar aqui. Eu podia colocar os meus óculos 3D, e se eu quisesse, eu podia assistir uma passagem, e no futuro próximo posso assistir uma peça completa de Shakespeare, se eu quiser. Ou seja, o processo de transmídia é absolutamente
maravilhoso e promove, tá? E promove a nossa vinculação com aquilo que a nossa vinculação emocional com aquilo que alguém quer colocar. Pois bem, tá? Vocês estão ou com o chat ou com o Skype, tá? Então eu vou passar um pouquinho a conversa agora para vocês. Eu vou virar de lado porque o meu ecrã para ver o que vocês escreveram está aqui do outro lado. Vamos ver o seguinte, então. Eu gostaria que no chat, tá, vocês me colocassem alguma coisa que vocês fazem no dia a dia, e aí a gente vai conversar, dar um exemplo real, tá, de como poderíamos expandir aquilo que vocês fazem com a transmídia. Observe que eu já dei o exemplo de mim mesmo e de Shakespeare. Agora eu posso ler Shakespeare e posso ler Shakespeare dessa forma maravilhosa, através do hipertexto, e do hipertexto eu vou acedendo essas coisas a respeito de Shakespeare, inclusive uma passagem em 3D de uma peça de teatro. Tá? Mas eu gostaria um exemplo de vocês. Então vamos ver aqui. Alguém me diga algo que faça, se escreve alguma coisa, se faz um programa no rádio, se faz um programa na TV, se quer conversar com a namorada. Vamos ver. Por exemplo, o César diz assim, tá? O serviço de referência numa biblioteca. Na verdade, o serviço de referência na biblioteca, César, desculpa. O serviço César na biblioteca, ele já é indexado, tá? Há muito tempo. Na verdade, a biblioteca, tal como a Igreja Católica, a que eu me referia antes, de certa forma, já sempre usou transmídia, no sentido de que eu posso tomar emprestado um determinado livro, começar a ler na biblioteca e dizer: olha, eu não entendo, digamos, essa palavra. Eu volto às prateleiras e recolho um dicionário. Tá? Ou eu vou dizer: olha, eu percebo que este parágrafo está muito bem escrito. Tá? Só que é um detalhe de gramática, que é um pormenor, que me passa. Não consigo perceber o que seja. Tá? Eu posso ver alguma coisa que diga assim: olha, esse parágrafo foi escrito em 1770. Diz: olha, né? Pois é, o que eu vou fazer, né? Eu vou também até a prateleira e posso ter disponível uma gramática histórica da língua portuguesa. Então, de certa forma, a biblioteca já está assim, tá? Entretanto, tá? Hoje em dia, se tu tiveres, César, na tua biblioteca, acesso, por exemplo, ao ecrã de um computador, acesso a livros digitais, aí sim. Então, se tiveres isso, me coloca, que aí eu te dou algumas ideias. Vamos pegar aqui o que a Lopes coloca, né? Como lucrar com a publicação digital de um livro? Essa é uma pergunta maravilhosa. Vamos lá, então. Observa o seguinte, tá? Eu não sei se tu estás no Brasil ou em Portugal, mas se estiveres, por exemplo, no Brasil, nós temos já a Amazon brasileira. Se estiveres em Portugal, tu pode usar a Amazon americana e ou alemã, espanhola, etc. Tá? Pois bem, se tu fores no Kindle, tu já podes publicar o teu livro digital sem absolutamente custo algum. Tá? E se tu não cobrares muito, por exemplo, se tu cobrares alguma coisa como 2 dólares, 2 dólares americanos, e o livro for tópico, aí tu pode usar transmídia para lucrar com o teu livro. Tá? Por exemplo, tá? Tu podes fazer o teu livro, tá? E criar um pequeno banner, só aqueles anúncios de topo de página, de pé de página, tá? Ou até mesmo um botão. E tu podes pedir para todos os teus amigos meterem aquele botão
no seu site ou no seu blog. Então vão colocar livro da. Eu não sei o teu primeiro nome, porque está aqui, Natcial Lopes. Tá? Então. É a Teresa Lopes? Não. Tá, está em Portugal. Qual o teu primeiro nome? Faz favor. Que aqui está Natrícia Lopes. Natércia. Obrigado, Natércia. Obrigado, Ricardo. Diz Natércia. Pois bem, Natércia. Então, tu estás com o teu livro digital. Tá? E como eu te disse, uma coisa muito simples. Tu pões no Kindle, não custa nada. Tá? Inclusive, as capas do livro, tu podes preparar em casa. Se tu não souberes usar um programa mais sofisticado para criar uma capa, tu podes usar o Paint no teu próprio computador ou tu podes usar um programa de apresentações como PowerPoint. Cria a capa em PowerPoint, salva em JPG, em JPG, tá? E já tens a capa. O restante, basta tu escreveres ou tu salvares, guardares o teu texto em TXT, isso que você precisa para o Kindle. A partir daí já tu publicas. Como eu disse, depois, um botão no blog dos teus amigos vai fazer com que as pessoas se interessem por comprar. Se o teu assunto for tópico, tu podes abrir, por exemplo, uma página no teu Facebook ou criar uma outra página a respeito daquilo que tu escreves e começar a interagir com as pessoas. Se o assunto sobre o qual tu escreves é de grande interesse, por exemplo, que tu possas, digamos, dar conselhos que envolvam emoção, então tu podes conversar com as pessoas, podes marcar para conversar pela internet, como eu estou conversando com vocês. No momento, o programa que eu estou usando é o Hangout do Google Chrome. Que não te custa nada, basta abrir uma conta no Gmail. Então, podes conversar com essas pessoas. Né? Tu podes, se o assunto for controverso, criar uma conta no Twitter. Tá? Se tu quiseres, tu podes fazer alguma coisa como dar palestras sobre o assunto que tu escreveste. E por ali vai. Porque nós podemos ficar aqui 2 horas, dependendo daquilo que tu escreves, na Tércia. Tá? E tu vais ver que ganhar dinheiro com livro digital. Não ganhar fortunas. Sempre tem aquela pessoa que vendeu 1 milhão e a gente acha que vai vender 1 milhão também. Isso não é outra história. Mas se tu usares processos bem simples de transmédia, tá, tu podes, com um assunto até razoavelmente banal, quando estou dizendo que é o teu, mas qualquer pessoa com um assunto até razoavelmente banal, pode fazer uns tostões na publicação de um livro digital na Amazon. Vamos ver aqui. Deixa eu transferir para minha outra página. Pois bem, alguém diz a imagem está muito escura. Deixa eu verificar aqui. Deve ser o teu computador, porque eu tô com o retorno da imagem. Ela não está a mais clara do mundo, porque eu estou com luz artificial, mas creio eu que dá para ver. Se tu não conseguires ver a imagem de forma apropriada, mais tarde eu vou publicar no YouTube, e aí tu podes ver de novo. Pois bem, vamos ver ali. Ana Tarsia, deixa-me ver o que você perguntava. Ah, está a ver pelo YouTube. Tá bem. Se em vez de ver pelo YouTube, tu fores ao maxil.net/chat, talvez fique mais fácil de tu veres com a imagem mais clara. Pois bem. No YouTube eu não tenho como responder perguntas. As perguntas ou elas têm que vir pelo Skype ou elas têm que vir por esse chat. Senão eu sozinho não consigo controlar as perguntas que vêm. Ricardo, se houver alguma pergunta no YouTube ou por outro canal, você pode copiá-la, se faz favor, e passar para cá, para nós. Ah, na terça diz assim, uma história só em pergunta. Eu não entendi a tua exclamação.
Se tu fizeres a pergunta de novo na tarde, eu te respondo, tá bem? Ela até desgostou dos botões, tá bem. A Suzana diz que a imagem já está boa. Bom, continuando então. César, a tua questão então, podes colocá-la. Não está ali. O Jorge diz: aqui a imagem está clara, tá? Saí, voltei, entrou, tá bem, tá? Sim, falei. Pois bem. Teresa diz assim: subscreva a pergunta do Jesse Schmidt. Que gênio está mais em evidência? Gênio em evidência para quê? Para um e-book? Literalmente, o e-book tem que ser alguma coisa que as pessoas queiram ler agora. Tá? Raramente um e-book vai ser tópico se ou vai vender se for alguma coisa que a pessoa possa querer, já o assunto passou, querer ler numa outra oportunidade. Então, o assunto tem que ser uma coisa hoje. No outro dia, alguém dizia assim: eu vou escrever então um livro a respeito do papado. Olha, o papado já é notícia do mês passado. Então, uma boa história sobre o papado, ela vai ter que ser uma história que talvez já não se preste tanto para o e-book, porque aí o e-book estaria concorrendo com o livro físico, né? Para uma história mais pesada, etc. Né? Mas literalmente qualquer coisa que as pessoas queiram saber hoje, elas acabariam comprando um e-book. Né? Digamos, se eu quisesse fazer alguns tostões com e-book, eu podia dizer: olha, gente, logo depois da nossa reunião online, se vocês clicarem nesse determinado botão, tá, por US$ 1, vocês podem aceder a três palestras a respeito de transmédia e como transformar a casa de vocês em uma moradia mais agradável em 5 passos. E, sem dúvida, esse tipo de coisa já atrairia a atenção de alguns. Se eu tiver, digamos assim, 40 pessoas online, é bem provável que um terço dessas pessoas clicassem e disse: olha, eu já tenho conta na Amazon mesmo. É só US$ 1, eu vou ver do que se trata. Tá? Vamos ver aqui então. A Ana Cristina. O Alexandre pergunta: e o problema dos direitos autorais se lançarmos e copiarem? Não, quando a gente lança pelo Kindle, Alexandre, tu recebes um número de referência. Ninguém pode copiar propriedade intelectual. Tu tens que processar alguém, normalmente. É como se fosse o ISBN do teu livro, a propriedade intelectual tua. Tá? Só tens que lembrar uma coisa que é muito importante, é que o enredo, tá, não é necessariamente copyright. Eu posso perfeitamente escrever uma história a respeito de um rapaz que se apaixona por uma moça que se apaixona por um rapaz, e as famílias são inimigas e os dois acabam matando-se no fim da história. Isso serviu para Romeu e Julieta, serviu para West Side Story, por ali vai, e vai servir para muitas outras histórias. Quer dizer, isso não é copyright. Tá? Agora, o que é copyright é aquilo que tu escreves. Tá? Por exemplo, Alexandre. Tá? O Alexandre, para quem não sabe, é um dos meus autores. Tá? Então, digamos, Alexandre, que tu queiras escrever um e-book a respeito da tua experiência de escrever um livro. Tem problema nenhum, quer dizer, isso é propriedade intelectual tua. Nem eu que estava contigo online, enquanto tu querias ou estavas escrevendo o teu livro, a tua impressão sobre as nossas sessões escrevendo um livro são impressões absolutamente tuas, tua propriedade, teu dinheiro. Vamos ver então aqui. O César Ferreira então diz assim: James, falaste em agarrar o leitor de uma forma especial, mas até que ponto a transmídia não desvirtualiza a verdadeira narrativa? Muitas vezes, só um pouquinho, muitas vezes não será o canal de comunicação que encaminha e molda a história. Vamos por parte então aqui, César. Tá? A transmídia, na verdade, ela não. Porque o fato é: o que é a verdadeira narrativa? Essa é a primeira pergunta que temos que fazer. Né? Se nós vamos pensar assim, que a narrativa humana, a narrativa de todas as histórias, né, vai ser um personagem
excepcional, passando por um problema excepcional para atingir um fim que seja satisfatório. Tá? Como eu vou mostrar isso para o leitor, tá? Não vai fazer diferença, não vai desvirtualizar a narrativa em si. Tá? A construção do personagem, ou como eu vou entender as emoções desse personagem, é que a partir dali que eu posso usar a transmídia. E isso só vai pelo contrário, né? Só vai enriquecer, tá? Então, isso, pelo contrário, isso só vai enriquecer o teu processo de transmídia. Vou te dar um exemplo. Tá? Se tu escreveres uma história, tá, de um homem que prometeu ao pai dele, tá, que escalaria o Everest, digamos assim, o pai dele estava à beira da morte. E ele promete ao pai que, em nome do pai, ele escalaria o Everest. Pois no dia do funeral, ele está muito emocionado, sai do cemitério onde houve o enterro, vai atravessar a rua e é atropelado por um caminhão e perde uma das pernas. Então agora eu vou ter que mostrar, e assim, ainda assim ele quer cumprir a promessa que ele fez para o pai. Pois bem, tá? Então eu vou mostrar essa jornada deste homem que fez uma promessa. Ele não tem mais como refazer a promessa, pois o pai está morto. Então ele vai escalar o Everest com uma perna só. Então, um personagem excepcional, que vai passar por uma jornada excepcional para atingir um fim satisfatório, que é, no caso dele, a satisfação de cumprir aquilo que ele prometeu ao pai. Observe que não necessariamente estar em cima, no topo, no cimo do Everest, mas cumprir aquilo que ele prometeu para o pai dele, sentir-se bem emocionalmente. Ou seja, o que desvirtualizaria essa narrativa? Verdade como está, nada. O que enriqueceria, César, ao contrário, essa narrativa? Tá? Imagina assim, eu posso escrever um livro que seria o diário da viagem deste homem. E poderia disponibilizar, digamos, os diários da viagem deste homem através de e-book. Eu poderia, digamos assim, escrever um livro de autoajuda de como superar problemas físicos para cumprir promessas para as pessoas que amamos. E isso podia transformar em um jogo. Tá? Podia transformar em um jogo usando, por exemplo, 3D. Eu poderia escrever o livro mesmo, que é essa história, tá? E mais tarde, parte dessa história poderia ser, por exemplo, transformada em filme. Eu poderia fazer um filme em que a morte do pai só demoraria os 10% iniciais da história, e o restante seria ele simplesmente subindo mesmo o Everest. E por aí vai. Então observa que a transmídia, César, ela não desvirtualiza, na verdade ela enriquece, né? Agora que nós temos que pensar, por exemplo, ou em literatura, ou em storytelling, tá? É que a coisa tem que ser bem feita, tá? Se eu fizer uma coisa mal feita, bem, não adianta nada, né? Eu vejo, por exemplo, todo dia pessoas que escrevem uma porcaria, tá? Tudo uma bobagem. Põe no Kindle, põe na Amazon, ou põe em uma outra empresa que distribua livro, e ela acha que as pessoas vão ler aquilo e vão gostar. Na verdade, não. Quer dizer, até uma vez as pessoas compram, mas duas elas não compram. Tá? Então é importante, assim, quando a gente se engaja num desses projetos, tá? É fazer o projeto o melhor que a gente possa. Porque, César, assim sendo, a transmídia, pelo contrário, vai enriquecer o processo. Deixa me ver então. Tal Jorge disse que a pergunta dele era boa. Então, Jorge, se quiseres colocar alguma coisa aqui. Na Terra. Desculpa, é que a página vai pulando, porque vocês estão escrevendo bastante.
Só um pouquinho. A Natércia diz: o meu livro é de coaching prático. É uma história e o ecrã pulou outra vez. Então vamos ver aqui. É de coaching prático, é uma história só com perguntas. Entendi. Ah, então tu escreveste uma história só fazendo perguntas. Então ótimo, tu podes fazer, por exemplo, eu não sei quantas perguntas tu fazes no coaching prático. Mas, por exemplo, e também agora vou entrar na tua área que não é a minha, né? Mas imagina se tiveres um blog, tá? Em que a cada mês tu disponibilizas uma pergunta e pede para as pessoas irem ao teu blog, tá? E darem as respostas. E tu não precisas nem fazer réplica e tréplicas, mas simplesmente, se há uma pergunta, creio eu que são perguntas muito instigantes, tá? A pessoa vai até o blog e põe as respostas, ou seja, de eu começar a ler respostas a uma pergunta levantada no blog, isso vai fazer com que no mês seguinte eu volte para mais perguntas. Tá? E se fizeres, por exemplo, um projeto transmídia com uma ideia dessa, que me parece muito interessante, eu disponibilizaria algumas perguntas e faria, por exemplo, verdadeiros e-books expandindo as perguntas que tu já fizeste no teu livro principal. Ou no blog. Essas pessoas cujas respostas são deixadas no site, na página, tá? Se elas, por exemplo, puserem ali um e-mail, tá? Tu podes juntar três ou quatro delas, podes usar um programa como Skype e um programa como Evaer, que gravam a conversa no Skype. Ou até mesmo o Hangouts do Google. Tá? Tu podes colocar quatro ou cinco pessoas no teu ecrã, conversar com elas sobre as impressões, até mesmo usar mais algumas perguntas do teu livro. Tá? E como eu te disse, isso me parece muito instigante. Então eu teria o primeiro livro, mas eu teria o segundo livro, o terceiro livro, o quarto livro. Eu acho que tens um filão maravilhoso aí. Se um dia tu me mandares um e-mail com o que tu fizeste, com a cópia do livro, eu teria como dizer melhor. Vamos ver aqui então. A Natércia diz, está escrito em PowerPoint e gravado em PDF seguro. Tá bem, só que quando tu fores. Se tu tiveres, por exemplo, figuras e outras coisas mais, gráficos, né, tu tens aí sim, tu vais ter que procurar um programa que publique esse tipo de coisa. Mas tem sempre que lembrar que o ecrã do leitor eletrônico, ele é do tamanho de um paperback aqui na Inglaterra. Ele é mais ou menos desse tamanho. Então, consequentemente, tu tens que ter mais textos. Mas tu podes ter, por exemplo, um texto no teu, se for, por exemplo, para ser lido no Kindle Fire ou no iPad, o maior, não o iPad Mini, tá? Tu podes fazer hipertexto, que a pessoa faça um clique no hipertexto e abra uma imagem, um filme. Tá? Hoje em dia, por exemplo, nós temos programas de realidade aumentada, tá? Que tu preparas um aplicativo, há vários programas gratuitos na internet com esses aplicativos, em que tu escolhes pontos em qualquer imagem do teu livro, e se eu passar o meu telemóvel ou o meu iPad, logicamente com o aplicativo instalado, eu posso ver a realidade como ela é e alguma coisa acontecendo naquela realidade. Faz uns 5 dias em que eu vi isso com umas ruínas. Tá? Então, eu vejo as ruínas. Se eu puser em frente das ruínas o meu. Isso aqui é um pedaço de papel. Tá? Mas se eu pusesse o meu iPad, no ecrã do meu iPad, as ruínas aparecem como se fossem reconstruídas, como elas supostamente seriam na época real. Pelo meu iPad, pela realidade aumentada, eu posso viajar ao passado. E por ali vai. Ok? Vamos ver então um pouquinho mais aqui. Então, o Jorge diz assim. Só um pouco. Deixa eu ver aqui, você tem escrito bastante. O Jorge
hoje. Não, ainda vamos pegar na terça aqui. Mas as pessoas passam o livro para os outros em anexo por e-mail. Na verdade, se for pelo Kindle, na terça, não dá para passar para os outros por e-mail. E a EPUB é uma série de outras publicações digitais. Eu sugiro que tu te informes bem sobre publicações digitais, não é tão fácil de copiar. Tá? Na verdade, é mais fácil de se copiar um livro. Um livro físico, tá? Do que um livro digital fechado. O Kindle é bastante seguro. Tá? Aí o Jorge diz assim, claro, para ser considerado plágio, é necessário que seja uma cópia quase direta. Exatamente, Jorge. Essa história, assim, a minha história é mais ou menos parecida com a história do Jorge. Então eu vou processá-lo, isso é um absurdo total. Verdade é que algumas pessoas dizem que existe só uma história, aquela que eu disse para vocês, o personagem principal passando, o personagem excepcional passando por um problema excepcional para atingir um fim satisfatório, fim. Tá? Outras pessoas dizem que existem outros plots, outras pessoas dizem que existem 6, 12, 34, 64, mas que seja 64, que seja cento e poucos, ainda assim as histórias se repetem, se repetem, se repetem. Então aquela bobagem do autor, o autor amador sempre acha que as histórias dele foram copiadas por todos. Tá? Acorda. Tá? É bem isso, Jorge. Pois bem, aí o Jorge diz assim. Tá? Os files para Kindle são encriptados, exatamente, não pode ser enviado por anexo, foi bem o que eu já estava dizendo. O Schmidt diz, nesse momento, thriller, horror, paranormal, qual o gênero? Pulou de novo. Vamos ver aqui. Desculpa, Schmidt. Tá, diz assim, então, nesse momento, thriller, horror, paranormal, qual o gênero? Nesse momento está em evidência, por favor, James. Nós estamos falando, Schmidt, não sei se tu entendeste, de usar uma narrativa transmídia. Tá? Então, na verdade, por exemplo, no Reino Unido atualmente, o jogo do Harry Potter está sendo vendido em todas as lojas, em todas as livrarias. Então, consequentemente, mágica, tá? É uma coisa muito interessante. Mas, por exemplo, um gênero como os tons de grey ou de cinza, tá? Eles estão vendendo muito, se não há um jogo ainda, tá? Nem as lojas ainda estão vendendo coisa nenhuma, vai haver um filme, tá? Então depende, eu não consigo entender, Schmidt, aonde tu queres chegar, digamos, com a pergunta, em termos de narrativa transmédia ou transmídia. Ah, se fizeres uma pergunta bem específica, eu vejo. Porque, do contrário, se tu queres saber simplesmente o gênero de um livro que está vendendo, se tu queres, por exemplo, ver isso no Brasil, tu vais a um site como Livraria Cultura e vê quais são os best-sellers. Ah, tu vais a Folha de São Paulo no Brasil, se estiveres no Brasil, ou tu vais aos jornais portugueses, se estiveres em Portugal. Ah, ou ao New York Times, se estiveres nos Estados Unidos. Ou ao Guardian, se estiveres na Inglaterra. Né? E vê quais os best-sellers da semana são os que estão vendendo. Okay? Essa informação está disponível. Em termos de narrativa transmédia, é que aí sim é outra história. Né? E se for em termos de e-book que tu queiras escrever para vender, aí eu repito a resposta que eu dei antes. Tá? Tu tens que escrever alguma coisa que seja tópica. Tá? Não adianta escrever um thriller se esta semana não é thriller que está nas notícias. Outro tem que escrever alguma coisa que vai mudar a história das pessoas. Tá? Por exemplo, o número de livros de como ser feliz que se vende na Amazon é uma coisa absurda. Vamos ver mais perguntas aqui. Alguém diz, hoje em dia tem tanto conteúdo de graça, até que ponto justifica o consumidor a pagar? Exatamente, isso é uma coisa muito interessante. Tá? Até que ponto justifica? Por isso que eu estava dizendo. Tá? O conteúdo, ele tem que agarrar o leitor emocionalmente. Porque se eu quiser, por exemplo, frases para me fazer mais feliz, eu tenho várias gratuitas. Mas organizadas, como, digamos, Tony Robbins organiza, só ele que sabe organizar. Tá? Eu tenho, por exemplo, pegando coisas como thrillers. Tá? Eu tenho várias pessoas que publicam thriller gratuitamente na internet. Agora, entre eu ler um desses gratuitos
algum desses thrillers gratuitos, tá? E ler James Patterson, tá? Eu pago 7 libras por James Patterson e pagaria 14. Tá? Então, é uma questão de qualidade do conteúdo. O conteúdo de qualidade, ele pode vir com um determinado preço sem problema nenhum. Vamos ver aqui. Vou fazer o seguinte, vou copiar as perguntas de vocês, são tantas, e eu passo para um documento de Word. Do contrário, elas ficam pulando e eu não consigo responder todas. Vamos ver então aqui. Continuando então com o guest, cujo nome eu não sei, diz assim: até que ponto. Até que ponto seja o valor significante? Se não, se o valor também for muito alto, quer dizer, alguns livros, eu compro livros, por exemplo, sobre storytelling, em que eu pago 25, US$ 26 o livro, tá? E são valores que eu pago sem problema, porque são coisas realmente importantes no meu trabalho. Quer dizer, tu tens que ver sobre o que tu queres escrever e precificar de acordo. Tá? Ana Tércia diz: acredito na arte de criar emoções. Aliás, hoje em dia, todos nós temos que acreditar que o meu disse é o que nos resta, porque a informação e o conhecimento já estão totalmente disponíveis. Isso sim, gratuitamente. Tá? Vamos ver aqui. O César diz assim: Schmidt, é uma coisa que podes fazer naturalmente nos catálogos da biblioteca online, sabe o tipo de informação mais procurada? Exatamente. Tá? E se quiser saber no mundo, nós temos o Nielsen Bookscan. Tá? Mas isso não tem nada a ver com a narrativa transmídia. O Jorge Crespo diz: no Amazon, que foi o exemplo dado, é o um meio de referência para a publicação de books. Não é possível a partilha livro de ficheiros Kindle. Pode emprestar o livro a uma pessoa, sim, de cada vez, e ainda assim o autor é recompensado financeiramente com as receitas. Perfeito. Então, como vocês podem ver, é uma forma maravilhosa de compartilhar aquilo que vocês estão escrevendo. A Margarida me avisa que ela não ouve o aquecedor. Tá ótimo, Margarida. O Jorge tem outra pergunta. Então, vou usar o exemplo de uma série de ficção que usou a forma brilhante de transmitir, o Lost. Exatamente. Na verdade, uma das coisas que eu ia falar, Lost usou transmitir extremamente bem. Mas não só Lost, por exemplo, Batman, usou transmídia muito bem. E atualmente não se consegue fazer mais um blockbuster, como a gente chama, que não use transmídia. Né? Quem tiver a oportunidade de ir aos Estados Unidos, vá, por exemplo, aos parques da Disney, em Orlando, vá ao estúdio da Universal, tá? Onde nós compramos o filme da Sereinha, nós vamos ao parque de diversões, entramos, pagamos ingresso para assistir e nadar com peixinho, por ali vai. Tá? Nós temos Shrek 4D em Orlando, uma coisa maravilhosa. Ou seja, realmente, se vocês forem as próprias séries de TV, aquelas mais simples, vocês vão encontrar usos de transmídia maravilhoso. Vamos ver a Tereza. Diz assim: desculpa a minha ignorância, mas como é que eu consigo publicar na Amazon, publicar para Kindle? Ora, eu tenho um livro, está feito, etc, etc. Tereza, é extremamente simples, mas se não conseguires, se tu fores ao site da Amazon, tá? E aí tu pode escrever publicação em Kindle, ou Kindle Publishing, se estiver em inglês. Tá? E toda a explicação vai estar ali. Tá? No help da Amazon, são várias perguntas e respostas, e há também aqueles fóruns, ou seja, eis uma utilização maravilhosa de narrativa transmídia. Querer publicar um livro no Kindle, e vai a um fórum e interage com as pessoas, vai à página da Amazon e encontra ali também algumas soluções, ou manda um e-mail para mim, e eu posso te ajudar também. Ok, Margarida? Vamos ver então.
A Teresa, tá, isso a Teresa já foi, o Jorge assim, Lost foi inovador, porque tinha um jogo de realidade paralela, exatamente, com um site, linhas telefônicas, o anúncio e por ali vai. Ok, eu vou pegar então um pouco mais aqui, porque o Jorge está entrando bem em coisas que eu queria, sobre as quais eu queria falar com vocês. Tá? Ou seja, o Lost, tá? Ele fez com que experimentássemos o que a gente chama de experiências multifacetadas. Tá? A experiência, por exemplo, de disponibilizar um número de telefone. Tá? Nós podemos fazer isso com um link de hipertexto num livro lido no iPad. Tá? Eu posso. Eu não sei até onde em Portugal vocês estão habituados com a transmédia na TV. Tá? Mas eu já posso estar assistindo um programa de televisão, vai haver aquela barra ao pé da página, onde eu posso escolher, por exemplo, saber o que os atores estão vestindo, saber mais sobre a história, programas que há em Portugal, isso eu já vi quando eu estou aí, são coisas como o Pop Idol aqui no Reino Unido, em que nós vamos telefonar para escolher o melhor cantor e por ali vai. Quer dizer, tudo isso são aplicações, são experiências multifacetadas que nós podemos ter com a história. Desculpa, aqui então o Jorge Crespo coloca uma outra pergunta, né? Facebook, Twitter, blog, Picasa não serão meios demasiado próximos para que possam acrescentar uma mais-valia uns aos outros, não se limitar a repetir a mesma informação? Também depende como tu usas, tá? Porque se tu usares, por exemplo, o Twitter como. Vai depender do tamanho da tua história, mas se usares o Twitter, por exemplo, para comunicar detalhes que são relevantes para quem está jogando alguma coisa na tua história, não há problema nenhum. Tá? O criar, por exemplo, uma página no Facebook que dê pormenores, o que explicite pormenores da vida dos personagens, né, é uma coisa muito interessante, porque é fácil de aceder. Na verdade, justamente o que tu dizes, né, que serem demasiadas próximas, né? São próximas, são fáceis e são baratas, né? Claro, eu posso fazer como Lost, um jogo online, né? Eu posso fazer um jogo online 3D, né? Mas aí o que a gente fica a pensar é, né, quantas pessoas têm acesso a um ecrã 3D para jogar, né? Também alguns deles. Eles talvez não vai depender se tu queres, por exemplo, só vender um produto. Tá? Então, tu queres apenas vender o filme, ali tu vais fazer o dinheiro. Os outros meios seriam para complementar. Então, aí, talvez tu precise de coisas um tanto mais baratas, dependendo do tamanho do teu projeto. Tá? Se o projeto for grande, houver muito dinheiro e muita venda, então, sem dúvida, tu podes fazer uma coisa bem mais complexa, aplicando mais recursos naquilo que tu queres fazer. Mas não, na verdade, tu podes usar o Picasa, digamos assim, um escultor. Tá? Ele pode inaugurar uma determinada estátua e fazer no Picasa um concurso da melhor foto da estátua. Então, você está usando o Picasso de forma muito interessante. Tá? Então, na verdade, tudo pode ser usado dependendo do tamanho do projeto. Ok, o César diz assim: estamos chegando quase ao fim, e César diz assim: como é que voltamos atrás na transmídia quando a história está errada? Com outra história? Tá? Eu não consegui entender a tua pergunta, César. Eu vou tentar interpretá-la aqui, né? Porque, por exemplo, com o transmídia, o que tu quer dizer com voltar atrás na história, né? Quando tu fazes um projeto de história, tá? Tu tens já que pensar
a princípio, o que que vai ser o filme, o que que vai ser o livro, o que que vai ser o jogo, tá? E como isso, digamos, vai se encaixar, tá? Se tiveres um, se o livro, digamos assim, ficou interessante e o filme foi tirado de parte do livro, as pessoas que fizeram essa adaptação têm que ser profissionais, né? Eu não consigo ver como a gente poderia dar para trás, tá? E um jogo, ele é feito de tal forma que tu podes começar, recomeçar a jogar de várias formas. Se tu depois explicar o que queres dizer com isso, eu volto à tua pergunta. Ok, César? Vamos pegar então aqui mais duas. André de la Cruz diz assim: James, quais as possibilidades do uso de transmídia para um texto dramatúrgico, um espetáculo de teatro? Muito interessante. Sim, olha só. A primeira coisa, por exemplo, no, é tão, eu imagino que tu trabalhas com teatro, André. Eu acho teatro uma coisa absolutamente fabulosa, porque onde nós podemos imediatamente, eu sei que eu fico falando para vocês de forma barata, porque do contrário nós gastaríamos, digamos, uma hora de conversa a respeito de projetos tão grandiosos que depois ninguém pode implementar. Tá? Mas no teatro, a transmídia, tá? Ela pode ser usada, vou começar lá do início. Tá? Eu posso ter um site, anunciando a tua peça de teatro, em que eu tenho determinada interação entre os personagens, que se eu ler, se eu me envolver com o website, eu vou conseguir entender os personagens melhor no palco. Eu posso ter a opinião dos atores a respeito desses personagens. Então já seria a mesma coisa, vai engajar com o site lá de fora. Quando eu comprar, por exemplo, o meu bilhete, no bilhete eu posso ter o código QR. São aqueles pontinhos que a gente vê no queijo, na lata de goiabada e por ali vai. Então eu posso ter o código QR. Se eu passar o meu telefone móvel ou pôr na frente do meu iPad com o aplicativo correto, eu posso ver cenas da peça. Então eu posso comprar o bilhete e ver as cenas. Eu posso, por exemplo, fazer os cartazes que anuncio, e hoje quase todos os cartazes já têm um código QR, código QR. Eu ponho o meu celular, posso estar no metro, ponho o celular e vejo um filminho, digamos, no YouTube a respeito daquela peça. Então, tudo isso antes. Tá? Se eu quiser, por exemplo, fazer uma peça de teatro com realidade aumentada, hoje isso é uma coisa totalmente possível. Tá? Não vai dar tempo da gente discutir realidade aumentada, mas se tu fores à internet buscar por Augmented Reality, com realidade aumentada e conversar com as pessoas que entendam disso, nós podemos criar um aplicativo que, no meio de uma peça de teatro, as pessoas podem levantar os seus iPads para o palco e o que vai acontecer no palco só é visto no iPad. Então eu posso fazer com que atores estejam mostrando, digamos, uma cena em cima do palco. A vista de fora, e se eu levantar o meu iPad, eu posso ver o que, por exemplo, o personagem está pensando com realidade aumentada. Eu literalmente eu posso ver os balõezinhos saindo da cabeça do personagem e uma outra cena acontecendo. Eu posso levantar, digamos, o meu iPad e ver no palco uma pessoa que não estaria no palco. Por ali vai, tá? Em termos de, com uma das minhas autoras, a Jean Rose, nós fizemos um show no estado de Santa Catarina, no Brasil, tá? E nós usamos código QR, tá? E usamos alguns truques de transmídia. Ela está sendo uma das primeiras artistas transmídia do Brasil. Nós estamos fazendo livro, os shows que já começaram e outras coisas mais. Né? Eu não sei se estás em Portugal ou no Brasil. Se estiveres no Brasil, a Dean vai estar dando uma palestra sobre isso no dia 10 de maio, no segundo congresso do Uso Brasileiro de Autores. És convidado.
Vamos pegar então as nossas duas últimas perguntas da noite. Assim, então, James, quais as possibilidades de transmídia para um texto? Tá, foi já o que eu falei. André, então, se tu quiseres depois me mandar um e-mail a respeito da peça, que peça, etc., ou quando eu estiver em Lisboa, eu vou ter o maior prazer de conversar contigo, especialmente sobre o teu projeto. O Jorge faz mais uma pergunta. A Wikipedia é também uma plataforma de informação universal, concordo, né, sabe? É manipulável, etc., sendo normalmente uma fonte que se espera credível, é verdade. Não há uma questão moral em criar informação ficcional para servir uma história em transmídia? Sim, não. Tá? Por exemplo, se fores criar na Wikipedia, tu tens que dizer que aquilo é a vida de um personagem. Tu corres sempre o risco, se criares uma informação ficcional, de tu perderes o teu público. Quer dizer, no momento que estás contando uma história, Jorge, há um contrato implícito entre ti e o teu público, tá? De que aquilo supostamente é ficção. Aí a gente entra nesse mundo em que tudo é uma grande brincadeira. Ok? Só que você agora realmente tem que tomar cuidado. Tá? Não pode usar no Wikipedia dizendo que aquilo é a fiel verdade, quando pode não ser. A Simone diz assim, que a conexão dela cortou. Não, olha, se cortou. A Sara diz: Olá, James. Desculpa, estás respondendo por escrito por Skype, por texto. Não veio tu respostas. Sara, carinho, estou apenas hablando. Pero estará disponível na internet, no YouTube. A Sara Bravo nos assiste aqui da América Latina, uma amiga da Nocilene, organizadora dos meus eventos. Olá, Sara. Falo contigo. Não podes falar comigo por enquanto, mas se caiu a ligação, depois tu vês. Okay? O Jorge, informação, a questão da Teresa Lopes, está disponível no site da Amazon. Perfeito, está ali. A Simone agradece, a Sara agradece de novo, a Natércia diz: Uau, transmite a renovação do mundo. Na verdade, eu vou aproveitar isso, então, para nós terminarmos, Natércia, com a tua colocação, eu gostei. Na verdade, as coisas sempre se reinventam. Tá? E como eu disse, na era em que toda a informação, de certa forma, está disponível, em que o conhecimento está disponível, tá? Sem dúvida, tá? Nós temos agora meios transmídia não só para educar, ou seja, para melhor passar essa informação, para melhor passar esse conhecimento, mas principalmente, como todo ser humano, para que possamos nos divertir e nos divertir muito e para que possamos comunicar coisas de uma forma mais eficaz. De certa forma, a transmídia, como nós vamos ver o mesmo fato a partir de pontos diferentes, nós podemos criar essa ideia tridimensional da nossa realidade, quer fictícia ou quer realidade real, que antes era um pouquinho mais complicado de ser criado. Tá? O César diz assim: o que poderá vir a seguir a transmídia, a transmédia? Né? Na verdade, o que, por exemplo, essa conversa que nós estamos tendo agora, ela vai ficar no YouTube. Eu penso assim, daqui a 50 anos, alguém ouvindo essa nossa conversa vai achar muita graça, vai ser piada todo o tempo. E ao mesmo tempo, César, a pessoa vai amar a tua pergunta, o que poderia vir a seguir. Porque eu vejo há 2 anos, se eu quisesse fazer uma transmissão em 3D, eu tinha que usar o sistema Anaglifo, aquele vermelho e azul, as pessoas punham aqueles óculos horrorosos, etc. Hoje, aqui no meu estúdio, eu não tenho como colocar a câmera, mas aqui do meu lado direito, eu tenho um ecrã de 52 polegadas, em que, por isso é que eu tenho sempre disponível os meus óculos 3D. Então, eu faço reuniões usando transmissão 3D interlaced, que a gente chama. Se eu quiser, eu posso entrar dentro de uma realidade e manipulá-la. Isso é só o começo. Sem dúvida, no futuro nós vamos talvez
ter alguma coisa muito parecida como o holodeck do Jornada nas Estrelas, em que nós entramos e nós interagimos com mundos paralelos. Não sei, tá? Esse ponto talvez seja um sonhador. Muito obrigado, então, a todos. Tá? Nós já estamos aproximando às 22 horas e 13 minutos no Reino Unido. Tá? Obrigado por terem participado. Como sempre, eu estou disponível para responder perguntas que vocês queiram, por e-mail ou para mandar mais referências, por e-mail. Tá? O pessoal do Brasil que nos assistiu, eu vou estar no Brasil já com os eventos a partir da semana que vem. E para Portugal, eu estou com vocês em maio. Aí sim, aí vocês podem trazer os projetos, mostrar e vamos ter muito tempo para conversar. Muito obrigado, então, por esse tempo, esta hora e 15 que vocês compartilharam comigo. Ticket in the lottery. I picked all the right numbers, got the wrong week. My lady luck is on.